E no bonde da linha, ela é a mãe. Se não conhece, já ouviu falar. Esse, o JM de Macaé, lançando sua voz como sempre. Traz as amigas que vai chapar e descer tranquila. Sem condição. Eu fiquei com a puta. Uma puta vontade de transar com essa tchutchuca. Uma puta vontade de comer essa tchutchuca. Dica essa tua quicada maluca. Quicada maluca. Deixou com a puta. Uma puta vontade de transar com essa tchutchuca. Uma puta vontade de comer essa tchutchuca. Dica essa tua quicada maluca. Quicada maluca. Deixou com a puta. Uma puta vontade de transar com essa tchutchuca. Uma puta vontade de comer essa tchutchuca. Dica essa tua quicada maluca. Quicada maluca. Ela fica louca, ela prefere só faia pra aliviar. Insta com as amigas, ela é mercenária. Ela mete o look e quer surtar, quer embrasar. Bota, bota a putaria que ela gosta. Quando ela rebola, não quer parar de embrasar. Quando o Marcos Vinícius toca e ela se solta e não quer saber de nada. Bota na cara, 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 bota na cara
vai te deixar toda cor. Esse é o RTV. Ha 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 ha.